Como é que é, malta? Vamos já aqui para mais um vídeo. E se vocês se lembram, no último episódio ou vídeo que eu fiz deste tema, eu disse: malta, está aí o verão, ó, está aí o verão, começa a apetecer aqueles passeios de bike, aqueles passeios de trotinete, aqueles passeios ao ar livre. Pois bem, hoje tenho para vos apresentar um dos mais recentes lançamentos da Fido. E vou-vos dizer uma coisa, é das maiores bikes que eu já recebi. Então hoje vamos falar, vou-vos apresentar aqui a Fido Titan. Olhem só para o tamanho desta bicha. Eu não sei se vocês conseguem ter a percepção assim em vídeo, mas esta bike é mesmo, mesmo imponente. Tem aqui um quadro mesmo todo futurista, aqui uma luz frontal em um LED toda futurista. A bike é mega grande, mega grande, e é muita, muita louca. Uns acabamentos brutais, já vamos falar disto tudo. Tem aqui umas características muito boas, vocês já estão a ver o tamanho destes travões, meus amigos, olhem para o tamanho destes travões. Essas características todas, vamos falar delas, vou-vos mostrar aqui a Fido Titan, que vocês vão gostar dela, está muito, muito, muito à frente. Já viram como a Titan é bonita, robusta, moderna? Agora vamos lá às características. Antes de irmos para a parte elétrica, vamos lá para as características de bike, propriamente dita. Ora, como eu estava a dizer no início, temos aqui uns travões de 200 mm à frente. Não sei se vocês conseguem ver aqui, 200 mm, portanto, isto trava nas horas do diabo. Temos à frente e atrás travões de 200 mm. Para pedalar, propriamente dita, à frente, temos apenas uma pedaleira, mas aqui conseguimos fazer 9 trocas de mudança. Temos 9 velocidades, desde a mais rija para a mais mole. Se quiserem puxar mais pelo cabedal, puxar menos pelo cabedal, não é por aí. Sem usar o motor elétrico, estamos apenas a falar de bike. Temos aqui um refletor traseiro, temos aqui um refletor frontal, luz frontal, mais um refletor, e aqui atrás também temos mais um refletor e também luz. Luz essa, meus amigos, olhem só, ela está apagada, eu vou acender. Olhem só a jarda de luz que isto dá de dia. Isto à noite então ilumina mesmo porreiro. Vou apagar e acender. Aqui temos o nosso pedal, aqui temos o sistema de carga bem protegido para a chuva, e aqui temos o sensor de torque. O banco podemos ter assim para pessoas de 1,5 m, é o mínimo que eles indicam, e assim pode ir até pessoas 2 m, 2 m e pouco, conseguem esticar a perna numa boa, sem andar com o joelho muito dobrado. Joelho dobrado esse que este quadro também dá muito jeito. Para a malta, como eu, que já está um bocadinho reumático, que custa alçar assim a perna para entrar nas bikes, tendo um quadro assim mais ergonómico e mais futurista, a gente pode pôr assim o pezinho por aqui, ó, pezinho por aqui, fazemos assim e tal. Estamos aqui à maneira. O volante é tipo Harley. Não é muito grande, não é muito curvado, não é muito curto, eu acho que está mesmo perfeitinho. Vamos aqui com uma posição de condução muito top, não vai fazer duras costas, não vamos muito curvados, não vamos assim muito esticados. Vamos aqui num ângulozinho, diria, ideal. Ok, agora vamos lá às características elétricas. Mas antes de irmos, esqueci-me de dizer que esta é uma bike de 1,8 m e pesa 35 kg. Portanto, vocês estão a ver que não é uma bike que seja dobrável, maleável, para meterem no carro, não. Esta é uma bike, como eles dizem, cargo, que até dá para levar até 200 kg. Podemos pôr aqui uma pessoa já cheinha, podemos levar aqui outra pessoa atrás, podemos levar um pack de malas de carga que eles vendem e pode carregar até 200 kg. Quadro esse, ele é todo em alumínio, mas ainda assim 35 kg não é um peso fácil de carregar se andarmos com ela a subir e a descer escadas a toda hora. Convém para uma bike destas ter ou uma arrecadaçãozinha ou uma garagem que possam guardar a bike, porque pronto, andar a carregar 35 kg escada acima, escada abaixo,
diria, não é fácil, mas com uma bike desta robustez, também não vão querer ela a pesar 12 ou 13 quilinhos, né? É impossível. Aqui atrás então, temos o nosso motor de 750 watts e, meus amigos, 70 de binário. Ela tem aqui o sensor de torque, como eu já tinha dito anteriormente, que auxilia a pedalar e, pá, tem aquela sensibilidade se dá-vos ou não mais compensação quando vocês estão um bocadinho mais à rasca. Ela de motor elétrico, 100% elétrica, dá 25 km/h, mas existe um modo para desbloquear que vai fazer ela dar 40, mas já lá vamos. A bateria, ela está aqui no quadro, a gente tira aqui esta tampinha e ela está aqui, podemos tirar para remover e carregar em casa, portanto não precisamos de andar a carregar a bike a toda a hora lá em cima. Se quisermos levar a bike, levamos só a bateria. Bateria essa que é de 48 V, 1.5 A, que tem uma autonomia bastante jeitosa. Vamos lá vê-la. Ora, falando em autonomia, eu vi aqui ao site da FII do que é mais fácil para vocês entenderem. Ela tem vários modos, o modo Eco, o Normal, Sport, Turbo e Turbo Mais, que é os modos que ela vos vai auxiliar, em que no modo Eco, com auxílio, com uma velocidade de 19 km/h, sensivelmente, ela faz até 135 km/h, no Normal 117, no Sport 87, no Turbo 74 e no Turbo Mais 69 km/h. Aqui, quando temos a falar de velocidade e autonomia, que lá está, quando ela está bloqueada a 25 km/h, fazemos 60 km, sensivelmente. Quando desbloqueamos a 30, 40, que eu acho que ela até dá um pouco mais, fazemos apenas 40 km. Lá está, meus amigos, mais velocidade, menos autonomia, não falha! Como vocês viram, faz até 135 km no modo mais económico. E depois, com o pack de baterias, eles garantem 200 km de autonomia. Não, você é burro, cara, que loucura, como você é burro. O pack de baterias vai ser uma maleta que fica aqui e aqui, ok, fica com mais uma bateria de cada lado, bateria igual a esta, ok, que vai ficar aqui de lado, vai fazer com que a bike vá até 200 km de autonomia. Como eu tinha dito, vocês podem ainda pôr aqui o pack de carga, onde podem carregar até 200 kg, portanto, vocês estão a ver que isto é uma bike mesmo, para toda a obra, para toda a obra. Para trocar os modos de velocidade, vou-vos mostrar aqui uma coisa interessante. Este é o LCD e olhem, meus amigos, está bastante, bastante sol. Estou na rua e mesmo de dia conseguimos ver na boa o LCD. É muito difícil em bikes, às vezes temos esta percepção. Aqui trocamos o modo do LCD, onde conseguimos ver os quilómetros, etc. E aqui trocamos o modo Eco, que dá só o pedal. E aqui o modo Calcio Mais, o Turbo Mais, o Turbo, o Sport, normal, tal, pronto. Aqui também temos uns botões e também são iluminados. Tal como o LCD é iluminado, estes botões, agora não se vê porque está assim de dia, mas estes botões também são iluminados. A gente escusa tirar a mão do volante para vir aqui trocar os menus. Aqui conseguimos fazer tudo. Trocar o menu, carregamos aqui, ela troca aqui, ok? Temos a buzina, que é bastante irritante por sinal. Aqui trocamos os modos do Turbo, Eco, etc. E aqui acendemos ou apagamos a luz. Carregamos aqui, está acesa. Carregamos aqui, está apagada. Não tiramos as mãos do volante. Ainda temos aqui esta buzina também. Nice! Se esta é irritante, esta não é melhor. Digo-vos já. Aqui temos o nosso acelerador e aqui as mudanças. Tira e mete. Mas olha, Yuri, filmaste o vídeo todo com isto aqui pendurado. Mas o que é isto, meus amigos? Isto é o QR Code para podermos sacar aqui a aplicação da FII do Titan. Aqui podemos fazer algumas coisas, acender a luz ou apagar. Vocês estão a ver aqui que eu consigo acender e apagar com o telefone, ok? Aqui e aqui, aqui, isso mesmo. Aqui este símbolo de desbloquear é para desbloquear a bateria. Se eu carregar aqui, vocês vão ouvir aqui a bateria a desbloquear cá dentro para a sacarmos fora. Querem ouvir? Aqui está, pronto, ela está pronta a tirar, que é basicamente rodar aqui isto, puxar aqui isto para baixo, isto sai e depois temos aqui a bateria para puxar. Vamos voltar a trancar, para cima e trancar. Pronto, a bateria pode sair para carregar em casa, como eu tinha dito. Depois aqui na aplicação conseguimos fazer mais coisas. Ativar ou desativar aqui o acelerador, as unidades para milhas. Depois vocês consultam isto, se comprarem a bike, consultam isto melhor. Temos aqui algumas coisas importantes como o cruise control. E aqui, na minha opinião, a coisa mais importante, que é o desbloqueio da bicicleta. Até temos que concordar aqui com algumas coisas que, pronto, a gente concorda sempre. Como vocês veem, se eu inclinar aqui a bicicleta, ela dá apenas 25, 26 km/h.
Vamos aqui à nossa aplicação, como eu estava a dizer há pouco. Tenho que esperar aqui 5 segundos para aceitar que isto, pronto, podes cair. Mete o código 398219 e relevo. Ela vai dizer aqui, relevo space limit successful. Successful quer dizer que já vamos já dar muita lambra. Aparece aqui o símbolozinho do rocket. Agora eu carreguei aqui no botão sem querer, ok? Está aqui o símbolozinho do rocket. E se inclinarmos a nossa bike, querem ver? Ó! Aí, brota! Já temos a nossa bike desbloqueada! Então, mas ó, Yuri, só conversa, só conversa. Tem a andar. Calma, jovens, vocês estão muito acelerados. Depois eu mando o um vídeo para a FIDO e os homens dizem: então, olha lá, tem características e especificações. Depois só dar lume, dar lume, dar lume. E aquela malta que gosta mesmo da bike, para pedalar, para passear. Nada? Não conta? Não, calma, vocês têm que ter calma, meus jovens. Agora, falando aqui em características da bike, meus amigos, estas mudanças, tal, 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 vêm afinadíssimas. Pá, troca, não falha nada. Eu já estou na pesada e estou sem ajudas, meus amigos. Qual sem ajudas? Bora lá, mas é aqui, normal, ajudazinha, normal. Sport, turbo, turbo mais que eu não. Ó, o torque sensor começa logo aqui a dar. Mas se vocês quiserem só pedalar, não sejam preguiças como eu, a bike também funciona na perfeição. Ó, estou aqui a trocar as mudancinhas, está tranquilo, está favorável. Quando damos aqui este toquezinho no pedal, o torque sensor ativa logo aqui na perfeição. Aqui o torque sensor, vocês conseguem controlar aqui o tipo de ajudas, lembrando, quanto menos for a ajuda, mais vocês pedalam, quanto mais for a ajuda, menos vocês pedalam. Aqui se pusermos no turbo mais, ok, que é a ajuda máxima, assim que vocês dão ao kick, ele ajuda-vos mais, ou seja, o torque sensor é mesmo para isso. Assim que ele sente vocês a meterem, se vocês forem com este torquezinho a pedalar assim, ele vai-vos a dar uma ajuda muito suave. Assim que vocês pedalam, vocês ouvem logo o turbo, o motor começa logo a bombar. É instantâneo. Estes torque sensors funcionam na perfeição. Se vocês quiserem isto mais suave, é baixar aqui do turbo mais para o normal ou para o turbo normal. Tem turbo e turbo mais, normal, soft, desligado. Vocês controlam essa parte. Em termos de amortecimento, ok, só tem amortecedor frontal. Fazia aqui falta um amortecedor na bunda. O frontal tem aqui regulação em dureza, funciona perfeitamente. Eu deixei isto, digamos, meio caminho e funciona na perfeição. Estou aqui numa parte que a areia é mais mole e vou-vos dizer uma coisa: não estou a pedalar nada, isto é a subir e a areia é molíssima. E o motor tem uma sardanisga, pá, digamos, 750 watts já é qualquer coisa. E depois isto, como dizes, as especificações têm 70 Nm, gente. Dá o kick e ela começa logo a dar de gás, meu. É muito, muito forte este motor. 750 watts é muito, muito bom. Voltando aqui ao tema do amortecimento, estou aqui a passar num sítio com mais uns buraquinhos. Ok, o amortecimento à frente é fixe, como eu estava a dizer. Aqui é compreensível não ter amortecimento atrás, porque, e como diz as especificações, a característica, isto é uma bike tipo cargo. Ou seja, se tivesse um amortecimento atrás, se calhar já não era tão bom para carregar assim coisas. Uma grande vantagem destas rodas 26: andamos por todo o lado e parece que andamos de jipe. Isto passa por cima de tudo sem qualquer problema. Eu vou virar aqui esta zona aqui mais. Areia mais mole, digamos assim. Ok, não vou pedalar. Olhem para isto a passar por cima disto. Impecável! Impecável! Estou aqui a fazer um trilhozinho bastante difícil, por sinal, com rodas grandes, meus amigos. Oi, dá torque, dá torque. Isto é, oi, dá torque. Isto é mesmo areia soltíssima. Esqueçam! Muito, muito top! A bike tem mesmo uma sardanisca brutal. Brutal, brutal, brutal. Está aqui o sol a bater de chapa e o LCD vê-se na perfeição. Não notamos aqui aquela, epá, temos que fazer assim para estar a ver, não. É, os LEDs são super, super fortes e vê-se na perfeição. Se vocês quiserem deixar de ser preguiças como eu e largar aqui o acelerador, meus amigos, tenho-vos a dizer, para pedalar assim nestes trilhos, vou aqui com o Turbo mais, epá, eu também sou um grande tretas. Vou com o Turbo mais, vou ser do Turbo mais, mas epá, eu vou ser mais coisa, vou ser mais desportista. Vou pôr aqui no normal, que é o
o eco. O eco é o mais fraco antes de ser só o pedal. E ainda assim, vai-se na boa. Deixa-me trocar aqui para... Ah, eu posso trocar aqui no volante, também estou feito urso. Normal, Sport, Turbo, Turbo mais. Isto não anda-se a mão. Ai, caraças, o Francisco tirou o kick. Isto é o kick do caraças. Esta é bacana, esta é bacana. Esta é muito bacana, mano. Esta anda que se farta. E por falar em anda que se farta, apanhei aqui um bocadinho de alcatrão para a gente fazer o teste. Vou trocar aqui das mudanças todas. Ok, eu vou pedalar. E como tenho ela desbloqueada, vou a 30, vou pedalar tranquilo. No mal vou fazer esforço. Também tenho isto no Turbo mais, claro. Vou aqui a 35, mal vou fazer esforço. Vou dar um bocadinho de esforço. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Vou a 50 km por hora a pedalar, ok? Esta porcaria não para caraças. O Ior gostou desta. Agora vamos fazer aqui um testezinho. Não vou, ou melhor, vou parar de pedalar, sim, aqui é. Vou só usar aqui o meu elétrico. Ver quanto é que isto está. Digamos, só ao elétrico, sem ser ao pedal. Vai, bora lá. 35, 38, 40, 42, 45, 48, 50. Não vou. 49, 49, 50, 49, 50. Não vou pedalar. Aliás, até vou abrir aqui as pernas. Que era esse peso peixe de tiro dos anos 80. Vou baixar aqui para 25. Atenção, 25. 25 é o limite dela quando está bloqueada. Vou aqui agora a 20. 20, vou carregar. Vocês estão a ouvir o motor disto a dar o kick? Tirar 25, kick. Aqui a 30, vou tirar aqui, que é subir, kick. Tirar aqui, kick. Man, a bike responde louco, man. Em resumo, esta Fido Titan, eu diria, é mesmo pau para toda a obra. Vocês já viram que porta-se bem em areia, porta-se bem em estrada, desbloqueada, conseguimos aqui velocidades entre os 45 e os 50 km/h. O LCD é um IP65, toda a bike é uma IP57, portanto, mesmo quando chover, não há aquele problema da bike apanhar chuviscos e chuva. Até aqui o porta de carga é bastante protegida contra a água. Como eu estava a dizer ao início, é uma bike pouco prática para andar a levar para casa todos os dias para carregar, mas com esta opção de tirar a bateria e deixar a bike, por exemplo, numa arrecadação, e levamos a bike para cima para carregar, se não tivermos carga na arrecadação, diria que é muito fixe. Uma novidade dos vídeos que eu faço é que nesta bike eu montei os guarda-lamas. Pois é, eu nunca monto este guarda-lamas e continuo a achar que fica horrível. Eu, se tirar estes guarda-lamas e se vir apenas o pneu e aqui esta traseira, eu acho que vai ficar muito mais fixe, mas desta vez montei os guarda-lamas. A bike é bastante bonita, bastante elegante. A luz está aqui acesa, olha para isto, vou apagar. A luz é, a iluminação é bastante forte, boa suspensão à frente, aqui regulável. Faltava uma suspensão atrás, faltava, mas para podermos levar alguém aqui atrás ou levar com o pack da carga, a suspensão deixava de fazer sentido. Os travões, meus amigos, isto trava nas horas do diabo. Ainda podemos meter aqui um suporte para a água ou para mais uma maleta, o que vocês quiserem. As mudanças trocam bem e a bike é maleável. Pá, estou super agradado com esta Fido Titan. Diria que foi das bikezinhas melhorzitas que eu já testei aqui. O motor de 750W. Com os 70 de binário, com estas rodas 24x4, isto passa por cima de tudo! Ora, chegado agora a casa, vamos ao resumo da viagem e a mais uns pormenores. Ora, eu desde que desliguei e liguei, que eu desliguei e liguei ali para trocar da areia para o mato e tal, desliguei e liguei, fiz mais 9 km, mas no geral fiz 17 km. O máximo de velocidade que eu dei foi 54 km/h e a média dá 11 km/h. Esqueci-me ainda há pouco de vos mostrar o que é que acompanha a trotinete. Vem aqui esta caixinha, muito bem acomodada, com as ferramentas para instalação, com o manual, e aqui embaixo vem o carregador, a bateria, o conversor para as nossas tomadas. Vem esta caixinha toda bacaninha. A bike chegou aqui inteirinha,
mesmo depois de curtirmos à brava. Falando aqui em preço, que também ficou a faltar. Ora, ela custa 1699 com o pack normal. Se quiserem o pack combo de baterias, fica aqui com estas baterias atrás, como eu estava a dizer no início do vídeo, são 2397. Mas digamos, para que é que vocês precisam de 400 km de autonomia? Eu acho que 135 km de autonomia chega para perfeitamente no modo, lembrando, é no modo combinado, não é 100% elétrico. Na descrição eu vou deixar o código de desconto, eu não sei ainda ao certo quanto é que é, estou a finalizar a parceria com eles por e-mail, mas quando o vídeo sair já vai estar na descrição tanto o código como o valor que vai ser descontado na compra desta bike. Lembrando pessoal, isto não é uma bicicleta daquelas forçolinhas, ok? Isto é mesmo uma bike muito, muito completa e está muito, muito fixe. Bem, na descrição vou deixar o link da bike, o código de desconto, o link vocês consultem para verem mais características. A gente aqui, neste tempo de vídeo, não conseguimos mostrar tudo e às vezes até nos esquecemos, assumo a culpa, mas vou deixar na descrição para vocês consultarem tudo, ok? Esta foi a bike, este é o meu cão malvado, o meu cão muito a mão. Malta, malta, antes de irem embora, estava aqui a descarregar as máquinas e a internet é lixada. Fiz aqui uma busca acerca da velocidade, porque isto das velocidades das bikes e das trotinetes, tudo o que é mais de 25, é ilegal. Lembra-se o código de desbloqueio que a gente usou para desbloquear na aplicação? Já não é preciso. Vou só finalizar o vídeo com esta dica. Acendem esta bike, né? Ela acende, ok. Depois, como vocês estão a ver, não tem aqui o rocket. Aí só fica aqui o rocket quando a gente mete na aplicação, mas... long press no botão de baixo. Olha aqui o gajo. Carregam de novo. Bloqueada a 25. Carregam aqui. Desbloqueada. E conseguimos dar mais de 50. Fica só a dica para finalizar o vídeo. Porque a 25 não é para nós. Nós é do aço. Mas atenção. Mais de 25 é ilegal. Mas não conheço ninguém. Siga. Gá.